Bom dia, pessoal. Estou passando aqui para agradecer todo mundo que participou sexta-feira passada do primeiro dia de aula do curso Simplificando o Glaucoma. Para quem não assistiu essa aula, ainda está em tempo. Ela vai ficar disponível até a próxima sexta-feira. Basta se inscrever no link aqui na bio do Instagram. É uma aula rápida de 20 minutos e de bem fácil compreensão. Nessa primeira aula, a gente fez um introdutório, um contexto histórico do glaucoma, e é muito interessante para que você possa acompanhar as próximas aulas. Aí sim, o conteúdo vai ser um pouquinho mais complexo. Mesmo assim, sempre visando um linguajar bem simples e de fácil compreensão. Então, se você não assistiu essa primeira aula, passa lá, se inscreve no link da bio e assiste. Até sexta-feira vai estar disponível. E a próxima vai ser na última semana desse mês de março, ok? Espero vocês na última semana desse mês de março, na segunda aula do curso, Simplificando o Glaucoma.